estamos comemorando 10 anos de RS Filmes, 10 anos de Raízes do Sertão. O canal da Dé nesse mês de maio será dedicado a essa linda obra, a esse lindo trabalho. E hoje aqui no canal da Dé, você pediu, você colocou aqui, Dé, traz ele no seu canal. E hoje nós temos entrevista exclusiva com ele, o namorador, o galanteador de Raízes do Sertão, Eliomar, conhecido como Nanô. Nanô, seja bem-vindo aqui no canal da Dé. Os fãs pediram muito a sua participação aqui no meu canal. Você que já chegou aqui, já tá assistindo esse vídeo, já deixa o teu like, deixa o teu comentário e se inscreva no canal da Dé. Até o final desse ano eu quero chegar aos 40 mil inscritos, então eu conto com a sua ajuda, eu conto com a sua colaboração. Já me siga lá no Instagram, no Facebook, espero vocês. E para começar essa entrevista mais do que esperada, Nanô, seja bem-vindo e já chega aqui contando pra gente como que anda as gravações da temporada 2019. Gente, as novas gravações do Nanô para essa temporada de 2019 vem recheado de novas emoções, novas risadas, novas comédias. Espero que o público goste, que o Nanô vai aprontar mais ainda, viu? Olha lá o que ele vai fazer. Eliomar, conta pra gente o que o Nanô vai precisar fazer pra conquistar a Dandinha nessa nova temporada. Não é possível, né, gente, que nessa o Nanô não vai conseguir conquistar a Dandinha. Então conta aí pra gente, Eliomar, o que ele vai aprontar pra ganhar o coração aí da Dandinha. Bom, pra Nanô conquistar a Dandinha, será difícil, né? Porque ela tem um coração duro, como se diz no ditado popular, um coração de pedra. Mas ele não desiste tão fácil. O Nanô é insistente. Ele vai tentar novas conquistas aí com outro alguém aí, né? Como vocês vão ver nas gravações. Mas o coração dele tá pra Dandinha. Como a Dandinha tem pretendente, né? Bora ver o que vai ser feito nessa nova temporada 2019. Eliomar, conta aí para os nossos fãs o que nós podemos esperar da temporada 2019. O que nós podemos esperar, assim, não só do Nanô, da Paula, da Dandinha, do Zezão, mas o que a gente pode esperar aí para toda essa temporada que todo mundo aí tá com o coração palpitando de emoção? Bem, o que podemos esperar para essa temporada de 2019? É porque ela vem recheada de novas aventuras, novas emoções. O público vai gostar, com certeza, realmente está maravilhoso, viu? Está à tona, a 10, como se posso dizer. Vamos pra frente, espera aí que está saindo, está quentinho aí no forno aí, ok? Eliomar, agora conta algo pra gente. O que o Eliomar, pessoa, tem em comum com o Nanô, com o personagem Nanô? O que vocês dois têm de parecido? Conta aí pra gente como você se inspira, de onde vem aí essa coisa de Eliomar e Nanô pra você conseguir desenvolver tão bem esse papel. Bom, o que o Eliomar tem em comum com o Nanô? Porque o Eliomar não é assim tão mentiroso igual o Nanô, não. Umas mentirinhas de vez em quando. Coisas da vida, né? Mas o Nanô que dali tá de a zero no Eliomar. O que ele tem em comum é que os dois são bonitos, bem parecidos, né? Na lindeza. Tem que me achar também, né? O Eliomar e o Nanô têm as vozes parecidas. E as meninas gostam dos dois. Mas nesse ponto das mentiras aí, é um pouco diferente os dois, viu?
Meu querido, muito, muito obrigado por sua participação, por essa entrevista. Sucesso para você na sua carreira de ator e em Raízes do Sertão. Gente, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês amem essa nova temporada, viu? Vou deixar aqui minha descrição para vocês me acompanhar aqui nas minhas redes sociais. O meu canal do YouTube é Eli com Y, viu? Eli Gonçalves. É, o Instagram é Eliomar Araújo. E o Facebook é Eliomar Araújo também, como no Instagram, a mesma página, né? É, vão lá, curtem, deixem seus comentários, link. E muitíssimo obrigado por nos acompanhar muito por essa saga toda, por toda essa caminhada que o pastor vem nos dando muitas alegrias, né? O nosso diretor Roberto Borges. E que Deus ilumine muito mais ele, sua família, como todos nós, a família Raízes do Sertão e todos que nos assistem, tá? Um abraço, glória a Deus e fique na paz, ok? Tchau! Galera, já sigam o Eliomar lá no canal dele, tá aparecendo aí o nome pra vocês. Terminou esse vídeo, digita o nome do canal dele no YouTube, já se inscreva no canal, ele sempre tá colocando vídeos engraçados, divertidos. Corra lá no Instagram, no Facebook também do Eliomar, que tá aparecendo aí pra você. Se inscreva, siga ele, fique por dentro de tudo, tá bom? Eu conto com vocês. Um cheiro, um beijo no coração de vocês. Fique ligado nesse mês de maio aqui no canal da DEC. Vai ter muitas pessoas maravilhosas aqui no meu canal de Raízes do Sertão. Vai ter muita coisa divertida, notícias muito importantes sobre a nova temporada. Então fique aí por dentro de tudo. Não perca um vídeo aqui no canal da DEC. Um beijo pra vocês. Fiquem todos com Deus e um ótimo final de semana. Até a próxima. Tchau!